Você já imaginou como seria ouvir o som do universo? A NASA conseguiu transformar os dados capturados dos icônicos pilares da criação em algo que nossos ouvidos podem entender. O resultado? Um barulho quase alienígena, como se o cosmos estivesse sussurrando os segredos de sua criação. Fique até o fim e ouça agora o som dos pilares da criação. Quer mais mistérios como este? Inscreva-se no Universo Ancião.